Para essa propriedade eu tiro meu chapéu. Amigos, olha aí, ó. Estamos aqui hoje na cidade de Pedro de Toledo. É, meu amigo, estamos aqui na cidade de Pedro de Toledo, estado de São Paulo. E você já sabe, aqui você vai ganhar, ó, 3 em 1. Durante o vídeo eu vou explicar para você essa oportunidade. Meus amigos, é uma propriedade com uma topografia maravilhosa, ó. Toda cercada, tá lá na sua placa de vendas. E assim, eu vou mostrar para vocês essa área aqui que está pronta para construir, com mais de 1.000 metros quadrados, pronta, toda, sabe, limpo o imóvel, com uma vista privilegiada aqui na cidade de Pedro de Toledo. E aproveitando, peço para você se inscrever no nosso canal, curtir, comentar o que vocês acharam dessa oportunidade. E tá aí, o proprietário aceita a proposta, amigo, isso é o mais importante, né? Então assista até o final, comenta aí o que você achou dessa propriedade. Ó, tá pronta para construir essa bela chácara aqui na cidade de Pedro de Toledo. Eu falo bela, pessoal, porque tá próximo das cachoeiras, próximo aos rios. Olha, no, na parte da, da área de lazer aqui da cidade, dos pesqueiros famosos, tá bem próximo mesmo. Então vocês vão ver a vista que tem essa propriedade, pessoal. Dá para fazer uma bela casa, espaço. Olha, um clima que você não faz ideia. E falando em clima, hoje assisti a TV falando, né, das grandes queimadas no estado de São Paulo, no Brasil afora. Aqui é o litoral sul e Vale do Ribeira, é o lugar que tem o menor índice de queimada, de agressão ao meio ambiente. Então aqui é uma cidade cercada pela Mata Atlântica, pessoal, onde você tem um ar puro, qualidade de vida. Eu sempre falo aqui, vocês vivem mais, pessoal, aqui é muito bom. Vocês não fazem ideia como é gostoso morar por aqui. Vocês vão se encantar. Quem já está vindo para cá sempre me fala: Sérgio, realmente você estava certo. Aqui eu vivo mais, com tranquilidade, com segurança, qualidade de vida, né? E daí, pessoal, no nosso site também, www.sergiootavio.com, está lá o setor que a gente tem agora de troca, de permuta. Se tem alguma coisa para trocar, entre em contato com a gente. Às vezes você tem um imóvel que quer trocar com chácara, a gente tem aqui também. E vice-versa, tá bom? E vamos mostrar o que é mais importante, essa propriedade. Olha aí, ó, ali, ó, já está nossa placa de vendas, né? Ó, tá vendo esse mato aqui, ó? Esse aqui eles estavam roçando, vai tirar, vai ficar limpinho aqui à frente. Eu tô dando uma voltinha para mostrar para vocês aqui na frente da propriedade. Já tem rede de água, de luz, tem tudo aqui, tá bom, pessoal? É só pedir a ligação e construir a sua bela propriedade, tá bom? Eu sei que certeza é de luz, de água acho que a gente tem que dar uma conferida, tá bom, pessoal? Eu tô falando aqui, mas... E internet também tem, tá bom? Então pode ficar tranquilo, pega celular, pega tudo... E é próximo ao pesqueiro famoso aqui, é um lugar excelente, tá bom? Documentação tudo ok. E o mais importante, eu sempre falo, pessoal, vamos agendar uma visita para conhecer pessoalmente essa oportunidade aqui na cidade de Pedro de Toledo, tá bom? Vamos entrar e mostrar a propriedade para vocês detalhadamente, tá bom? Tá aí, para essa propriedade eu tiro meu chapéu. Pessoal, comentem aí o que vocês acharam dessa propriedade no final do vídeo, tá bom? Tá aí, pessoal, ó. Tamo aí, ó. Tá aqui o portão do nosso carro ali e vamos subir aqui a estrada, ó. Já foi feito aqui com o trator, ó. Tá toda limpinha, toda roçada, toda carpida a propriedade, ó. Toda cercada de morão, mais de 1.000 metros quadrados, com morão, com arame farpado, tudo bonitinho, ó. Limpinha, pessoal, ó. A estrada aqui, ó. Aqui a gente já vai chegar no platô, pessoal, que já dá para fazer a casa. Olha que fundo bonito, pessoal. Mata Atlântica, ó. Ó, ó. É, aí, ó. A nossa sombra lá. Para essa propriedade eu tiro meu chapéu. A vista aqui, pessoal, vocês vão ficar encantados. Olha, ele mandou fazer esse platô aqui, ó. E aqui já dá para construir uma casa. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou andar. Vou mostrar toda essa área, ó. Ele mandou limpar tudo aqui, ó. Tá tudo limpinho, ó. Tá vendo aqui? Ó, aqui já dá para fazer uma bela de uma propriedade. E a vista, pessoal, cercado por essas montanhas lindas aqui, ó. Ó, nós estamos aqui no bairro das Três Barras de Pedro de Toledo, pessoal. Nós temos uma exclusividade na venda. Você só vai achar no nosso site www.sergiootavio.com.br. O vídeo completo, descrição, preço, tudo. Só no nosso site. Que, aliás, hein, se tornamos o maior site de imóveis rurais do litoral sul e do Vale do Ribeira, hein? Então, nosso site é um dos maiores. Então, pessoal, você só vai achar bastante oportunidade no nosso site. E você sabe, a gente atende o litoral sul do estado de São Paulo e Vale do Ribeira.
É muitas e muitas cidades. Pessoal, olha a cor da terra. Ó, ó. Aqui é só plantar e colher, pessoal. Ó, ó. É aquela terra fértil mesmo, ó. Tudo que você planta aqui colhe. E assim, né, pessoal, o que é mais bacana que você vê nas reportagens. Bacana em termos, né? É e não é boa notícia, mas você vê como tá subindo os preços dos hortifruti granjeiro, né? E aqui, pessoal, o pessoal tem produzido tanta coisa e lucrado. É chuchu, é pimentão, é tomate, é cebola. É, olha, é tudo que é hortifruti. Cria galinha, tudo tá dando lucro agora, pessoal. Porque os preços não tá fácil. Então, ó, com esse monte de terra que você tem aqui, ó, dá para fazer um belo de um pomar. Olha, é só lucro. Você vê que você vai no mercado, tá tudo caro. E aqui, pessoal, tudo barato. Quer dizer, vale a pena você plantar e colher pelo barato e ainda, né, tudo orgânico, ó. Ele mandou roçar tudo aqui, ó. Roçar, limpar. Olha, tudo cercado com mourão tratado. Aqui, ó, ó. Não é pauzinho, não, ó. Madeira. E arame pra todo cercadinho, ó. Isso que é legal, você comprar uma propriedade toda demarcada. Olha aí, tem até um pé de mandioca aqui, ó. Ó. Aí, ó. Aqui ele colheu, só ficou esse, ó. Moicano. E assim, né, pessoal? Olha que vista, ó. Tá vendo aquela montanha lá? Vai fazer parte da sua propriedade futura. Você vai acordar, levantar com essa imagem. Essa montanha parece um pão de açúcar, pessoal. Ela é linda. Você não faz ideia como é bonita essa montanha aqui, ó. É um tipo um cartão postal mesmo. E lá embaixo, né? Lá, ó. Do outro lado da estrada, mas bem mais distante, tem umas fazendas também. Ó. Eu vou dar um zoom aqui, ó. Pra você ver que bacana. Você vai vendo lá, né? Distante, né? Tem uma fazendinha. Olha lá. Então, pessoal, olha que vista, né? Isso aqui, ó. Você vai acordar, levantar com essa imagem, né? Com essa beleza. Pessoal, não tem preço que pague o seu conforto, a sua segurança, né? Aí, ó. Juntou um monte de mato que apelou tudo aqui, ó. Isso aqui dá um adubo, né? Orgânico para a propriedade. Você vê que é uma pessoa inteligente, né? Consciente, não toca fogo. Porque isso aqui vira adubo, compostagem, né, pessoal? Então, graças a Deus, a cidade não tem nenhum índice alto de poluição. É zero de poluição, zero de congestionamento, zero de poluição visual, zero de poluição sonora, zero de poluição de sujeira. Então, essa é uma cidade limpa, pura, pessoal. Então, poxa, né? É como se você estivesse renascendo quando você chegar aqui. Porque é tudo novo, pessoal. É tudo zero. Até essa área aqui é zero, sabe por quê? Nunca morou ninguém. Você vai ser o primeiro a morar aqui, ó. Você vai ser o primeiro habitante dessa área aqui. Entendeu? Vai ser o primeiro. Que bacana, né, pessoal? Muito bacana. Aqui tudo é novo, ó. Lá embaixo passa o asfalto, né? Ó. Vem com o seu carro, vem até, ó, o asfalto lá. Tá vendo? Então tá tudo pavimentado até, da cidade até aqui, é uns 3 ou 4 quilômetros do centro. Olha que vista, pessoal, é coisa de cinema, viu? Ó, e ela é toda, ó, toda limpinha, ó. Aqui tá, ali tem um pé de jaca, né? Aqui tem um pé de limão, ó, tá vendo? E eu tô andando por tudo aqui, vocês estão vendo, né? Ó, ali tem um pé de jaca, ó. E tá tudo bonitinho, né, pessoal? Tá tudo, né, limpo. Imóvel, tô andando por tudo aqui, ó. Ó, tá vendo? A topografia, pessoal, ela tá no alto. Por que que eu falo que é 3 em 1 quando eu comento nos meus vídeos? É uma vida no campo, né? Porque aqui realmente é rural. É uma cidade com 12 mil habitantes só, a cidade. Mas a procura, pessoal, eu vou falar pra vocês. Quem comprar, comprou. Porque o Sebrae veio pra cá, falou que vai duplicar a rodovia, né? O governo. E os preços vai triplicar. Então eu falo assim, olha, pessoal, é uma vida no campo, próxima à praia. E o preço? Por que o preço? Pessoal, o preço, comparar Campo de Jordão, Serra Negra, Gramado, que os imóveis são assim, né, topografia no alto, é tudo bem, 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 muito mais caro. E aqui é super, super, super barato. Então, pessoal, uma oportunidade dessa só a gente tem para te mostrar e trazer você
para conhecer e você vai se apaixonar. Inclusive nessa rua aqui, ó, ali onde está o carro da gente, é como se fosse um condomínio fechado, porque termina ali, ó, só tem morador. Então você não vai ter barulho de trânsito, você vai ter só o som da natureza, que você está ouvindo agora, ó, essa brisa, esse silêncio, é só a sua natureza, pessoal. Ó, é o que eu sempre falo, aqui você vai ganhar 3 em 1, uma vida no campo, próxima à praia e o preço. Uma vida no campo, já expliquei que é a cidade petroleira super pequena, ecológica. Próxima à praia, estamos a 30 minutos da Praia Peripe, pessoal. Pega o carro e fala, oh, eu quero ficar aqui na roça, agora eu quero curtir uma praia. Vai pra praia. Inclusive o vizinho aqui do ao lado, ó, ele tem até aquela, esqueci o nome, é um pranchão e tal, que ele curte a praia, né? Então, depende do dia que tem a onda, ele pega e vai pra praia. Bacana, né? Então até isso tem, né, pessoal? Vizinho, bons vizinhos pra isso, que já curte também o lado da praia e além da natureza, que ele mora aqui ao lado. E eu já falei do preço também, compara as grandes cidades turísticas, né? Só que a diferença aqui, pessoal, é muito, muito mais barato. E tá aí. O mais importante, pessoal, é agendar uma visita. Porque se você vê, você compra. É oportunidade mesmo, pessoal. É oportunidade. Tá bom? E, bom, tentei mostrar o máximo pra vocês, ó. Tô voltando aqui, ó. Tá aquele platô pra construir. Andei lá por cima, andei pela área toda. E assim, pessoal, o mais importante é agendar uma visita para vir conhecer pessoalmente. Porque se você vê essa propriedade, você compra. É oportunidade. E quero agradecer aqui os proprietários que me procurou para a gente fazer esse trabalho. Né? Que Deus abençoe grandemente a família linda, maravilhosa que procurou a gente. Acredita no nosso trabalho, conhece o nosso diferencial. Porque a gente se tornamos referência no setor imobiliário rural, né? Então a gente se tornamos uma referência aqui na região, no litoral sul do estado de São Paulo e Vale do Ribeira. E que Deus tenha abençoado muito, mas muito a gente, pessoal. Eu não tenho nem como, sabe, falar tamanha gratidão, que Deus tenha abençoado muito a gente. Então nosso Deus maravilhoso tenha abençoado. Quero que ele abençoe muito também você que está aí do outro lado, que acompanha a gente no Brasil, no mundo afora, né? Que isso não dá para me falar todos os estados e municípios que seguem a gente. E agora também a gente está ficando internacional. A gente já está com quase 3 milhões de visualização em várias plataformas digitais. Onde você escreve Sérgio Otávio, escritório imobiliário Sérgio Otávio, você vai achar a gente. Então é muito bacana que o pessoal está interagindo com a gente, se inscrevendo, comentando. E fala aí, pessoal, o que vocês acharam dessa propriedade, essa oportunidade. E o proprietário aceita a proposta, pessoal, é o mais importante. Está prontinha para construir. Essa oportunidade aqui na cidade de Petroledo, pessoal. Aqui você vai ganhar 3 em 1. Uma vida no campo, próxima à praia e o preço. Eu sempre falo isso para você não esquecer que você vai lucrar 3 vezes. Não existe lugar nenhum que você vai ganhar 3 em 1 igual aqui. Tá bom, pessoal? Então tá aí. A gente tem essa oportunidade para você. E falo sempre, compra com corretor de imóveis, pessoal. Não fica comprando de quem não é corretor que vocês vão correr o risco de perder. E quem compra com corretor é compra com segurança. Que, aliás, quero mandar um abraço para o nosso presidente, José Augusto Viena, presidente do Cresce. Uma pessoa excelente, maravilhosa, que apoia nosso trabalho. Tá aí, pessoal. Para essa propriedade, eu tiro meu chapéu. Deus abençoe cada um de vocês. E vamos comentar o que vocês acharam. E, mais importante, agendar uma visita. Porque se você vê, você compra. E para essa propriedade, eu tiro meu chapéu.